Eu sou a professora Moana e hoje irei trazer para vocês alguns trabalhos desenvolvidos pela turma do EJA Noturno de Joaçaba, na área de matemática e suas tecnologias. Os trabalhos desenvolvidos pelos alunos têm como assunto autômatos. Autômatos são objetos que têm mecanismos ocultos. Esses objetos, então, foram desenvolvidos através de assuntos estudados nas aulas anteriores. A seguir, assista então o trabalho desenvolvido por eles.